Olá, gente, aqui eu vou gravar o vídeo da minha geladeira. Ela é geladeira Magic Toys. Ela sai água de verdade. Então eu vou mostrar o que tem. Vou começar pela essa prateleira de baixo. Tem margarina, sabor da manhã. Não vem margarina, tá bom, gente? Aqui, ó, sucrilhos, leitinho, macarronada, quer dizer, espaguete, balas sabores de frutas, bolachinha, água e sal, água, refrigerante, Coca-Cola, né, na verdade. Tem duas Coca-Cola, Atletismo Olímpico 2014, Brasil. Gente, tem ovos, tem um ovinho desse ele abre, mas eu não vou abrir por causa que tem negocinho. Os 6 é igual. Então vou tacando aqui. Acho que quebrou, hein? Nada. Aqui tem essas frutinhas. Que a Ana Clara pegou uma frutinha, sabe? Que ela é bem ligeirinha, né? Ligeira. Ó, essas bananinhas, ó. Essas bananinhas. Esses moranguinhos. Essas maçãzinhas. Essa maçã verde. Gente, aqui tem essas coisas que depois, quando ela gosta de comer, eu faço. Gente, tem verniz, tá bom? Não pode comer de verdade. Isso aqui é de mentirinha. Aqui embaixo tem molho. Aqui é alho. E aqui é coisa cortada. Que é pão. Que em breve vai chegar a Baby Life para de comer. Eu acho que no final do ano, mas eu não tenho certeza se eu vou ganhar. Esquece isso aí que eu falei, hein, gente. 4 ovinhos, ó. 4 ovinhos. Suquinhos. Ó, esse suco deixa a boca com cor. Groselha, que minha avó faz gelatina, mas eu fingi que é suco. Quando as meninas quiserem, sozinho que é suco. Gente, eu vou arrumar isso daqui, ó. E assim, ó. Arrumei rapidinho. Então, aqui tem uma partinha de coisinha que ela mais ama. Coca-Cola, suco, sardinha e vários tipos de coisa. Aqui, ó, molho de tomate. Gente, espera aí, desculpa. Se o vídeo tá saindo errado é por causa que eu tô uma baderna aqui na minha casa. Tá bem arrumadinho, mas não dá. Ó, ervilha, que ela ama ervilha, né? Pede ervilha pra comer com comida, ó. Tô de jogar uma lata de ervilha. Molho de tomate. Milho. Refrigerante de laranja. Tudo do pica-pauzinho, tá bom? Coca-Cola. Tudo de invenção, gente. Tudo eu ganhei. Tá bom? Refrigerante Guaraná. Depois eu te dou um, filha. Sardinha. Delicioso. Gente, sardinha. Aqui tem leite em pó. Achocolatado. Quentinho. E chocolate. Pronto. Gente, da parte das frutas, eu vou deixar por último. E de cima eu vou mostrar as coisas que tem em cima. Gente, 2 ovos fritos. De mentirinha, que precisa passar um amarelinho lá ainda. Bom, que é aquele gavetinho de cima, que eu deixo as medinhas. Esse aqui que eu deixo no congelador pra pisar quando ela quer alguma coisa. Gente, sorvetinho. Gelo, fumado de coração, sabor refrigerante, espetinhos para assar no meu fogozinho, que eu vou precisar limpar por causa que eu sujei a capinha das crianças. Gente, eu vou mostrar tudo que veio
na geladeira. Vou falar tudo que veio na geladeira, tá bom? Esse cubinho de gelo veio na geladeira, tá bom? Esses dois também vieram na geladeira. Veio um de estrelinha. Cadê? Tá tudo sujinho. Ó, veio esse de estrelinha. E veio esse também, que eu não deixo dentro da geladeira. E veio daqui, ó. Acho que ele tá bem no fundo, gente. Ai, gente, é tão fofinho. Não sei como que minha amiga conseguiu explodir o dela. Muito louca as pessoas, né? Ó. Picolé. Né? Que eu deixo o picolé pronto. Vou limpar aqui dentro. Colocar primeiro. Vamos colocar primeiro. Colocamos dois. Gente, eu tô fazendo esse vídeo rápido por causa que tem que ir pra escola. Mas eu ainda me troquei, ainda não tá no horário. Ó, frutinhas, moranguinhas, vários tipos de frutas. Temos que soltar aqui, tá bom? Depois eu pego verduras, que ela ama verdura. Então pepino, mas eu não gosto de pepino. Gente, esse foi meu vídeo da minha geladeira. E eu não vou mostrar todas as minhas coisas da Magic Toys, por causa que é muito. Gente, o que é isso? Uma baderna. Bateu bem aqui no meu pé, caiu todos os ovinhos, quebrou tudinho os ovinhos de mentirinha. De mentira. Eles são vivinhos e vivinhos. Gente, minha geladeira sai água. De verdade. Eita manteiga, hein? Tá da manteiga, hein? Eles fecham, tá bom? Eu não quero fechar. Por causa que tá emperrando aqui, ó. Gente, tá emperrando. Espera aqui que eu já fecho. Gente, eu já fechei tudo. Esse aqui cai água, que tá sem um copinho que veio nele. Cadê o copinho? O copinho que veio nele é esse copinho roxo. Sai água de verdade. Fazia pipi, mas aqui não tá fazendo mais. Ó, sem gelo, limpar. Ó, eu tenho isso aqui também, esse micro-ondas da Magic Toys, que eu fingi que é coisinha de fazer comida, essas coisas. Ó, senhora, tô gravando vídeo, espera. Aqui, ó, entendeu? Aí tem pipoca, frango e peixe. Tem isso aqui também que encaixa, gente, faz esse barulhinho, ó. Não sei se dá pra ouvir daí, ó. É fazer barulhinho de esquentando. Se vocês gostaram, coloquei gostei. Se vocês gostaram, coloquei não gostei. Um beijão e até o próximo vídeo. Beijão!